muita gente questionando se existe algum outro vilão ou herói na DreamWorks capaz de vencer a morte, o lobo que apareceu em Gatos de Botas 2. Será que é possível vencer ele? Eu já adianto pra vocês. Pelo menos no DreamWorks Verse, não tem. Muita gente tá usando como argumento que o próprio Gato de Botas conseguiu encarar a morte, conseguiu vencer a morte. Não, galera. O Gato de Botas não morreu pra ele enfrentar a morte. A única coisa que ele estava enfrentando ali era o medo que ele tinha da própria morte. A morte em si é um conceito. Tudo vai morrer um dia. Estrelas vão morrer, planetas, galáxias, universos. Tudo vai ao fim. E o fim é a morte. Então logo a morte estará para todos. É um conceito filosófico até amplo demais para uma simples animação, mas que foi muito bem explorado em Gato de Botas. Então, não existe nenhum outro personagem na DreamWorks capaz de solar a morte.